Muito boa tarde, Brasil. Começando mais uma tarde sua aqui na nossa Rede TV. Hoje muita coisa pra gente comentar. Graças a Deus, São Paulo virou novamente só a terra da garoa. Não tem mais aquele dilúvio de ontem. Então, todo mundo pode vir trabalhar, né? Ontem a gente trabalhou praticamente com metade da nossa equipe, porque as pessoas, isso aconteceu em muitos locais, não conseguiam chegar até os nossos estúdios, mas hoje, graças a Deus, tá tudo direitinho e vamos que vamos. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Tem uma história muito importante de duas jovens estrelas, eu acho que as duas maiores estrelas da Rede Globo de televisão, não é? A Bruna Marquezine deixou de ser, ela entrou naquela história de contrato por obra, não é mais contratada fixa da emissora, e Marina Rui Barbosa estaria ou não dentro daquela lista que o Alessandro Lobianco contou aqui pra gente. Essa história, ela já andou dando voltas e voltas e voltas dentro da emissora, mas hoje você vai saber aqui com a gente qual vai ser o verdadeiro destino tanto de Marina Rui Barbosa como de Bruna Marquezine. Tem bomba em relação a Bruna Marquezine também. E ele vai contar tudo pra gente. Aliás, coitado, né? Ontem ele ficou ilhado aí numa ponte aqui em São Paulo por conta do dilúvio. O Lobianco chegou em São Paulo 9 horas da manhã. Aí ele só pôde chegar no hotel às 8 da noite. Então, tudo isso ilhado. Mas hoje ele tá aqui com a gente, tá na nossa roda e vai contar tudo pessoalmente aqui pra nós, tá? É muito interessante que vem por aí, gente. Vocês não percam, não, porque são coisas que aqueles que são fãs, uns vão gostar, outros não vão gostar nem um pouquinho, mas a história é bem interessante que ele tem para contar. E mudanças também na Record TV. São várias e várias mudanças. É uma renovação que eu acho que o público vai gostar bastante. Então, daqui a pouco, ele também vai dar todos os detalhes a esse respeito aqui para nós, tá bom? Vamos girar, a gente volta já já e vamos começar a nossa Roda da Fofoca daqui a pouquinho, tá? Vambora! Bom, de volta aqui ao nosso programa, começando a nossa Roda da Fofoca, Vladimir Alves e seus buchichos. Boa tarde, Sônia Abrão, boa tarde a todos. Quase um náufrago está aqui. boa tarde a todos. Alessandro Lobianco, tá sabendo de tudo, Thiago Rocha também, e os bafões de Felipe Campos, né? Boa tarde, gente, viu? Boa tarde. Olha aqui, antes da gente começar o nosso assunto, vamos falar dessa história que o Lobianco está trazendo para a gente, direto do Rio de Janeiro. Ontem, 12 horas, praticamente ilhado, ele pôde ficar apurando toda essa história em detalhes, não é? E o que que acontece, gente? Marina Rui Barbosa continua, claro, nas manchetes, no olho do furacão dessa história de mudanças na Rede Globo. A gente sabe que da nova geração ela é a estrela quase que absoluta, era a dupla, né? A Marina e também a Bruna Marquezine. E a Bruna, por tudo aquilo que vocês já sabem, acabou a Globo optando por não tê-la contratada como fixa, mas sim por obra, não é? Ah, como aconteceu com o Malvino Salvador e que o Lobianco até contou. Deixaram por obra e já chamaram para obra, que é uma avaliação em que ele vai entrar. Agora, com a Marina e a Bruna, as situações são bem diferentes. E ainda tem nessa história um galã, né, que está tendo aí para baterem o martelo e selarem o seu destino. Ou fica ou vai. Tem a ver com coisas do ano passado ou não tem. Mas é bom que ele se prepare, porque está para sair, vamos dizer assim, a sua sentença. Então, tudo isso você vai saber aqui hoje na nossa Roda da Fofoca. Agora, é complicado, sabe? O que eu fico pensando assim, essas pessoas sabem que estão, né, com decisões, é assim, a espada sobre a cabeça. E a qualquer momento a vida profissional muda em função dessas decisões, de uma fase de transformação pela qual muitas empresas vêm passando e outras nem tanto. Não seria nem essa história de orçamento, de corte, de crise, não seria isso, mas seria de mentalidade, aquela história de rejuvenescer o público. Então, muita gente sai para que outros possam entrar, e nisso, não é? É um movimento natural da vida, ok, mas da maneira que vem sendo feita, meio de carregação, né? Como se diz em termos de costura, o que que acontece? Muitas injustiças estão sendo cometidas, e é isso que está mexendo com o pessoal, com os fãs, porque de repente tem alguém que se ama assim, que se adora ver sempre na televisão,
daqui a pouco não vai ver mais, né? Vai ficar aí pesquisando, procurando canal, TV aberta, canal a cabo, streaming, aquela coisa toda, para ver se você acha esse artista que você tanto gosta. Mas são as mudanças que se desenham, já vinham se desenhando praticamente há 2 anos, mas estão se concretizando nesse 2020. Uma data bem redonda e que vai arredondar, e vocês vão ver aí a vida de muita gente e a nossa como público, né? Que gosta de curtir a programação, principalmente as novelas, que eu acho que está sendo a área mais atingida, inclusive na alta cúpula, vamos dizer assim, da dramaturgia, porque não é só o Agnaldo Silva que rodou, não. Tem mais grandão aí que vai dançar a qualquer momento. Na verdade, nesse caso, o martelo já foi batido, né? E vai dançar também. E aí a gente fica, ai, meu Deus do céu, quem vai ser agora? Quem que a gente vai perder? Porque só tem gente boa, só tem grandes nomes, né? E aí você fica falando, e agora? Quem é que vai ser? Então essa situação toda é delicada, essa situação toda tem mexido muito com a opinião pública, a gente não para de receber mensagens aqui querendo saber, e esse, aquele, desde que o Lobianco deu 2 listas, né? Quem sai, quem fica, graças a Deus. E a Cintia Lima estava entrevistando o Matheus Solano e estava até falando para ele que ele estava na lista de quem ficava. E ele ficou muito feliz da vida e muito agradecido pela informação que o Lobianco deu. E a Cintia acabou repassando para ele. Então, essa situação toda a gente discute hoje, mas também todo o noticiário do dia está aqui e nós vamos comentar. Tem geladeira hoje. Olha, ontem acho que eu esqueci uma geladeira que o pessoal reclamou muito comigo e eu não lembro de quem. Mas eu vou lembrar, se vocês lembrarem, passa aqui pra gente, passa pro meu Instagram do Thiago, do Lobianco, do Felipe, do Vlad também, que aí a gente lembra aqui e coloca, tá? Lobianco, começa a explicar essa história pra gente, começa a explicar justamente pelas duas lindinhas aí, Marina Rui Barbosa e Bruna Marquezine, que a gente achava já um assunto encerrado. Pois é, Sônia. De toda aquela lista, realmente, os dois nomes que ficaram, que repercutiram mais e que as pessoas querem saber mais, é o da Marina e da Bruna Marquezine. Com certeza, elas, né, são os nomes de maior evidência. E essa comoção do público está mudando diretrizes ali dentro da Rede Globo, é mesmo, né? E aí eu queria começar falando da Bruna Marquezine, porque já é um martelo, como você disse, já é uma sentença mesmo. Repercutiu demais a saída da Bruna Marquezine. Ela tem um público ali na Globo muito, muito grande. Ela foi de estrela de novela, a maior torcedora do Big Brother Brasil. Do Big Brother Brasil, né? Pois é, ela tá impulsionando o Big Brother, né? E chegou muito apelo ali na Rede Globo, mas é claro que também tem mais, né? Tem um pano de fundo a mais nessa história, né? O vazamento dessa lista acabou dando um impacto muito grande para os próprios atores que estavam achando, será que receber por obra é continuar de fato na emissora ou a gente vai ser limado mesmo e não volta, né? Sim, sim. Então eu tive a informação que a Bruna Marquezine já vai ser chamada agora para uma obra na Rede Globo. Ah, agora tá vendo? Já, isso para tipo, os próximos. Malvino Salvador, já foi para a Malvação. Obra, né? Malvino acabou de sair, já foi chamado por obra. E a Bruna, a boa notícia, eu acho muito legal, é essa. Né? É. Vai ser chamada para uma próxima novela. É uma forma que me passa a informação que a Globo está tendo para dar até um comunicado para os artistas. Sim. Olha, vocês continuam com a gente, é uma mudança de gestão contratual, tá tudo bem. Sim. E já o primeiro passo foi chamar o Malvino mesmo. Não dá nenhum espaço dele sair para a novela, descansar. E a gente sabe que isso não é comum, né? Acabar não é, com essa história, com esse mito, né? E a gente sabe que não é habitual, né? Tem aquela janela que o ator descansa quando sai da novela e o Malvino já vai ingressar. E a informação que eu tive, ó, não é só o Malvino, não. Bruna Marquezine já teria sido comunicada para ela ficar com a antena em pé, que ela já vai ser chamada para uma próxima novela na Rede Globo. Já tem a novela? Eu estou tentando descobrir a hora, mas eles estão fechando o nome dessa novela para mim, inclusive mas do o autor. Horário? E o horário eu também não tenho, Sônia. O que eu sei é que ela vai ser chamada agora, por agora, para então, voltar para uma próxima novela. Os fãs podem começar a comemorar, é contrato por obra, mas já foi chamada. Não deu nem tempo, né, de sentir o baque de não vi a Bruna Marquezine, porque ela volta e volta numa das próximas novelas. Aí. Pois é. E aí eu fui perguntar, saber um pouco mais da Marina, né? Tá. Porque sai uma nota dizendo uma coisa, aí a Globo diz outra, sim, né? Aí, quando a gente falou que talvez a Globo não renovasse com a Marina, que a gente tinha essa informação
teve uma nota oficial da assessoria da Marina falando que não é bem assim, o contrato dela é um contrato longo, a Globo tem muito interesse. A Globo emitiu depois uma nota falando que não tem essa especulação dela estar em além da ilusão e a morte pode esperar, mas que não haveria, no momento, planos ainda para a Marina, né? Ela quer dizer, tá, inclusive... ela não está em nenhuma dessas duas novelas? A Globo disse que além da ilusão e a morte pode esperar, não teria mesmo essa especulação e que, de fato, não há planos para ela. Prova disso é que ela já está e quase vai ficar 3 meses em Los Angeles, está estudando. Não há planos para ela nesse momento. Nesse momento. Mas ela continua, continua e pode ser chamada também, né? Como a Bruna foi a qualquer momento. Se ela for chamada, dentro de um contrato fixo, né? Certo. O contrato dela vai até o ano que vem. Então, eu lembro, porque quando terminou... vocês podem falar também. Não, eu só tô olhando. A história tá tão interessante que eu ouvi. A história tá tão interessante que eu tô afim de ouvir. Tá bom, porque é o seguinte, quando terminou o sétimo Guardião, o contrato foi renovado por mais 3 foi, anos, foi, eram 3 anos. E a gente teve aquela informação que a gente deu aqui, a Globo já falou pra ela ficar despreocupada, que ela vai descansar 3 anos, ela tem que repousar a imagem, ela passou uma barra, ela vai descansar. É. Mas no meio disso tudo, entra que não tinha naquela época essa reformulação na Globo. Só foi uma coisa nova. A política nova, ela começa final de novembro. Então a Globo, em novembro, ela começou a reformular a produção, o operacional. De dezembro para janeiro foram para os atores, né? Para um outro degrau. E eu tô sabendo, gente, que agora, no próximo mês, essa reformulação vai atingir 3 pilares importantíssimos da emissora, que vai ser uma reformulação de direção. Nossa. E são 3 pilares hoje que funcionam na Globo. É o pilar de dramaturgia, né? O objetivo de dramaturgia. O executivo do entretenimento e o executivo do jornalismo. São esses 3 pilares. A informação que eu tive é que é um martelo batido já. Vai ter, de fato, a troca no pilar da dramaturgia. O Silvio Abreu sairia mesmo da direção da dramaturgia. E no entretenimento, a Mônica Albuquerque tive a informação que também deixaria a dramaturgia. E no jornalismo? No jornalismo, eu estou tentando confirmar o nome, mas eu tive uma informação que vai ser mexido, sim, a direção do jornalismo. Eu não consegui chegar exatamente nos nomes para falar aqui com certeza, mas tive uma informação que se essa alteração do executivo do jornalismo acontecer, subiria uma executiva que já faz parte da Rede Globo, que os créditos dela já sobem forte. Ela, eu tive o nome falado, seria Silvia Faria, que poderia estar assumindo ali a direção do jornalismo. Do jornalismo de São Paulo. Do jornalismo de São Paulo. E aí ela assumiria de muito o nacional. Tempo, né? E da Globo News também, né? Também, ela cuida da Globo News. O crédito dela sobe ali em tudo. Então eu tive essa informação, mas eu tô aguardando a confirmação mesmo do nome do executivo para poder falar isso com mais precisão. Mas esses 3 pilares seriam mexidos, sim. Eu perguntei qual o motivo, né? Não souberam me responder se seria por um critério que esses profissionais estão há muito tempo ali na casa e talvez precise de uma oxigenação, ou se talvez seria uma questão de financeiro. Isso eu tô apurando ainda com calma, mas tive a informação que vai ter essa mudança, sim. Quer dizer, todo esse movimento vai continuar 2020 inteiro, pelo que parece, vai. Né? Muitas reuniões, e falando em reunião, estão para bater o martelo sobre esse grande astro. É, que eu... Na televisão. Olha, será? Daqui a pouco você vai saber quem será esse galã, e o público feminino adora, acha ele lindão demais, e talento ele já provou que tem, né? Não tem que provar nada para ninguém. Mas tem toda uma história lá de 2019 que também já tinha feito com que colocasse a corda no pescoço dele. Vamos saber se vai apertar ou não. Mas antes do Lobiano contar pra gente, deixa eu saber a opinião de todos aqui sobre essa fase. É tumultuada, né? Tumultuada em todos os setores, em todas as empresas. E no nosso caso aqui, cobrimos bastidores das celebridades e do entretenimento, envolve aí a principal produtora de telenovela do país. Sim. Alessandro Lobianco, enquanto você contava aqui, eu tenho um informante, é o Silveirinha. Ontem o Silveirinha estava na Record, hoje o Silveirinha está na Globo. Ele acabou de mandar notícias diretamente do Projac, falando sobre a Bruna Marquezine. O quê? Que ela vai estar com o Cauã Raymond na próxima das 9. Na próxima novela das 9. Estreia em novembro. Vai fazer Gêmeos? Nessa próxima. Não é das 9 que ele vai fazer? Um viciado? Sim, então, sim. Ela entra agora nessa das 9 e, pela ordem dos fatores,
a Marina Rui Barbosa entre 2021 com Glória Perez. Ai, então as duas lindo. Já estão garantidas e acertadas para essas duas próximas produções. Então agora, olha, informação completa dessa história. Graças ao Silveirinha. Né? Graças ao Silveirinha. Silveirinha. Agitando aí, porque olha só que par, porque eu acho provavelmente um par romântico aí nessa história. É, eles vão participar do mesmo, da mesma novela. Pode ser que de repente pinte alguma coisa assim. Porque entra a Bruna Marquezine nessa novela, já tem nome, inclusive, que eu não me lembro, mas já tem um título, pelo menos, provisório. E outra coisa, o Cauã Raymond, ele vem aí com o papel dos gêmeos, como vocês sabem, e é tipo o príncipe e o mendigo. Porque é aquela história, um gêmeo... Ruth e Raquel, é, exatamente. Ruth e Raquel masculina. É, mais ou menos não é tão Ruth e Raquel. Não, é mais príncipe e mendigo. Um é criado com todo luxo, riqueza, essa coisa toda, e o outro é bem pobre, tadão. Bem assim, de batalhar e não sei o quê. Então, você prefere o quê? O riquinho ou o pobrinho? O pobrinho, porque é rico em dignidade e caráter, é isso que me interessa. Olha tá só! É, ele vai fazer o filhinho de papai, não é? Ele é jovem, ele é inteligente, ele é lindo, claro, né? Mas ele acaba virando um dependente químico e aí ele é viciado em cocaína, em remédios para emagrecer, várias outras drogas, é um pesadelo. Enquanto isso, o gêmeo que todos ignoram, o pobre, é vendedor ambulante, é manobrista em estacionamento, paga um duro danado, né? E, claro, deve ter, eles vão se encontrar em algum momento, e acredito eu, até mudar de identidade, mudar de lugar, igual acontece no conto de fadas. Mas vamos aguardar. Agora, onde entrará Bruna Marquezine? Então, Sônia, a Bruna, na verdade, não vamos conseguir chipá-los dessa vez. Ah, que pena. Porque a próxima das nove do João Emanuel Carneiro, de Avenida Brasil, é que entra a Bruna Marquezine. Tá, isso, não já é tem nessa fila, do, já tem fila do, e fila. Do não é essa próxima do Cauã. Então, não é não essa iremos chipá-los dessa vez. A Silveirinha acabou de confirmar que ela vai entrar na o próxima. A Silveirinha se equivocou na primeira e tá consertando agora. Fala. Ela entra na próxima das nove do João Emanuel Carneiro, que fez Avenida Brasil. Então, e a Marina fica pro ano pra que 2021, vem, que é o último ano de contrato. Já, claro. Tô achando que tá longe ainda. Sensação de dezembro ainda, né? Hoje é 11 de fevereiro. Com a Glória Perez. Tá. Então já tá definido. E com a Glória Perez. É, na novela da Glória, né? Bárbaro, acho maravilhoso. Não podia estar em melhores mãos, né? Olha, quando o Lobianco... Eu lembro até, foi em julho do ano passado, que você trouxe que o Agnaldo Silva não renovaria com a Globo, todo mundo caiu em cima de você, enfim, tal. Mas a Globo não renovaria com a Globo. Isso, que a Globo não renovaria com ele. E olha só o que aconteceu, né? Agora, então, assim... É, com esse galão é a mesma história. Mas quando você vem com as histórias, eu tenho certeza, assim, que é só absoluta, uma questão de tempo. Que é só uma questão só. De tempo, só. Exatamente. Que as coisas... Tiago Rocha. Eu só estava pensando aqui, porque vocês estão falando o nome de vários novelistas, e particularmente Valcir Carrasco é um que emenda uma na outra, aquela coisa toda. E aí, quando você fala de Bruna Marquezine e fala de Marina Rui Barbosa, eu já lembro de Marina Rui Barbosa na novela do Valcir, do Pinto ou não Pinta. Lembra? Pinta ou não pinta o cabelo? Corta ou não corta o cabelo? Ah, aquela sim, coisa amor à vida. E aí você percebe que o grande incentivador da carreira da Marina foi o Agnaldo Silva, que chegou aquela... Sempre. Né? E ela, uma gratidão eterna, porque acho que foi a primeira novela que ela fez, foi dele, ou ele que sempre deu força. Pegou no peito e falou, você tá com um problema aí? Vem pra cá que eu vou escrever, vai ser do teu jeito, o cabelo vai ser da forma que Estrela você gosta. Estrela da novela, né? E tá tudo certo. Agora, a Marina Rui Barbosa, ela perde... Não, não posso falar que é o maior incentivador, mas no momento de turbulência foi o cara que falou, vem pra minha novela que você vai ser E ela foi a estrela que segurou ele em toda aquela crise que aconteceu Exatamente. Com a novela. Exatamente. Né? Então, assim, quietinha, né? Eu adoraria saber se as portas da Marina Rui Barbosa continuam abertas com o Valcir Carrasco, porque o Valcir, ainda desses grandes estrelões, é um que tem contrato e a Globo não vai abrir mão dele. Ou será que a panelinha vai falar, não, se a novela for do Valcir, você não vai entrar, porque a gente tem uma coisa mal resolvida no passado. Mas eu acho, olha, eu vou, olha,
Eu acredito que, como o Lobianco trouxe, que esses três pilares, enfim... Falta o galã, gente. Porque tá na hora mesmo, Sônia, de dar uma mexida. Porque você percebe que a história tá meio confusa ali, que ninguém tá se entendendo e que tá todo mundo se batendo, entendeu? Tá falando mudança. Agora, ficar com uma disputa ou uma marcação cerrada em cima de uma atriz, ah, é porque trabalhou com outro, porque fez com outro, porque não sei o quê. Eu acho que não é isso, sabe? A menina é linda. É talentosa, sabe fazer, consegue imprimir, tudo que você joga na mão dela, ela resolve. Então por que vai simplesmente rifar a menina desse jeito? Com a Bruna a gente até esperava alguma coisa por todo o histórico da época de Neymar, mas a Marina ela nunca e uma curiosidade, pra nada. Quem estava cotada pro sétimo guardião era a Bruna Marquezine. Era a Bruna Marquezine, né? Tinha isso, mas ficaram inseguros em relação de Salve o Rei, né? Aquele namoro, atrasava, viajando. Era deu sorte a Bruna, né? Agora, pegando um gancho, que vocês ventilaram aqui o nome do Agnaldo, a gente falou que o Agnaldo não teve o contrato renovado pela Globo, mas ele está cumprindo um aviso prévio, uma espécie de aviso prévio, né? O finalzinho do contrato na Globo. É verdade. E eu já tenho uma informação que não é, dizem que é no próximo dia 1º. Silveirinha está trabalhando mais para ele. Já vai atrás do Silveirinha. Silveirinha está trabalhando mais para aumentar o cachê do Silveirinha. Eu não sei se eu vou conseguir dobrar. É o seu, é Silveirinha ou é Juscelino? Já vai atrás do Silveirinha. Já vai atrás do Silveirinha. Mas tem uma informação que a informação veio assim. Nunca subestimem um Agnaldo Silva. Ah, nunca. Que mais ou menos ali no dia 1º, ele vai soltar uma bomba de trabalho que vai deixar as pessoas com o queixo no chão. Record? Não sei, não quiseram me falar. Ele deu uma desmerecida na Record, né? Ele deu uma desmerecida na Record. Ah, mas aí nessa hora, eu acho que nessa hora... Nessa pra disfarçar? Hora, talvez. Talvez pode também, ser, né? Mas nessa hora eu acho que vale tudo, entendeu? Você chegar e simplesmente ficar como ele fez. E se ele desmereceu a Record no passado... foi o que eu falei, tudo se resolve, tudo são cifras, coração. Quando você senta e fala assim, olha, eu quero te trazer pra cá, mas você não tem uma empatia pela emissora, não, é mentira, eu amo a emissora. Exatamente, né? Bom, agora vamos falar o nome do galã. Pois é, eu tive a informação, tô tentando, eu tô aguardando, já mandei e-mail, falei WhatsApp aqui com a TV Globo, tô esperando esse retorno. Se puder, eu tô com o meu WhatsApp aqui, se a Globo confirmar, a gente dá. Mas tive a informação que o contrato do José Loreto terminou na semana passada. Também sétimo guardião, tá vendo? Terminou na semana passada e a informação que eu tive é que não foi renovado. Que o José Loreto estaria hoje fora já da emissora, disponível já. Asmado com o papel, o Magal também gostando muito da escolha, mas que demora, né? Esse Magal, né? Eu não consigo entender. Ah, meu filho, demora, o cinema nacional depende muito de grana, né? Então é complicado. Demora, né? Faz o quê? Um ano que eu vi ele dançando, ensaiando. Ele tá ensaiando até agora. Né? Nossa, eu nunca soube que a Sandra Rosa... Quadril, né? Eu nunca soube que a Sandra Rosa Madalena dava tanto trabalho. Meu Deus, dá, né? Quero vê-la sorrir. E quero vê-la cantar. Porque afinal ele vai ser o Magal, não vai ser a Sandra Rosa Madalena, não, né? Então seria mais fácil realmente. Mas vamos aí girar a nossa roda, falar de um monte de assunto que nós temos hoje pra falar aqui. Vou começar com o bafão de Felipe Campos. Oba! Chegou! Olha só! E aproveitando já, olha só, 3h35 da tarde. Aproveitando que já está falando de Bruna Marquezine, ontem com todo aquele temporal, ela conseguiu chegar em São Paulo. Eu não sei como que eles conseguem... Tá vendo? Tá vendo? Olha, eu não sei como que eles conseguem... Eu não sei, acho que ela veio a nado. Porque ela veio e ainda foi para um evento. Ela foi para um evento ontem, olha só. Arrasando. Olha só, Joãozinho, como tá a Bruna Marquezine. Ela dando, não precisa nada. E embora ela tome sol e tudo, é sempre, ainda mais quando é à noite, é sempre um plus feminino. Eu acho incrível esses artifícios, né? Que as mulheres, que as mulheres têm mais artifícios do que os homens. A mulher pode fazer tudo, né? Ela coloca o aplique, ela coloca os cílios, coloca a unha, coloca o cabelo. Ah, e homem não coloca... mais, Felipe? Não. Tá. Eu só acho o seguinte... Eu só... Eu só...
A mulher coloca cabelo, coloca isso. Eu acho que a mulher, ela tem mais artifícios pra poder. Uh-huh. O homem, eu acho que coisas mais estéticas, sim, uh-huh, né? Mas a mulher, ela põe um sapato. Eu sou louco por sapato, né? Louco. Então, por sapato feminino, eu acho lindo. Tem acho um lindo de salto 15, eu vou ver. Eu só acho assim, que não pode ficar com muita coisa. Porque senão você tira o aplique, põe no sofá, tira isso, põe no sofá. Chega o homem, pega o sofá. Não é? Ai, amor! Eu não quero você, não. Eu quero sofá. Você chega louco no sofá, né? Ai, meu. Eu vou pra cima do sofá. É verdade mesmo. Tem muita. Porque acaba virando uma propaganda enganosa. É lógico, né? Você tira um deck, um retoque. Põe tudo e põe no sofá. Vai lá e pega o sofá. Vai lá e fica no sofá. Ok, viu? Bom, Marmita falou pra gente parar de papo furado. Tá bom. E girar aqui a nossa roda. E aí, eu nem sei qual é o nosso próximo assunto. Ai, é verdade. Tava todo mundo querendo ver, porque foram poucas cenas. Eu tô até sem maquiagem. Cuidado com o cílio. Por culpa de vocês. Por culpa, eu não uso. Toma, eu não tenho nem olho. Aqui, ó, não. Mulher de verdade, não usa cílio. Eu não tenho olho, gente. Como é que eu vou botar cílio? E é o negócio seguinte, todo mundo queria ver o casamento mesmo da Ana Maria Braga, né, com o Johnny Lisseux. O que importa, na verdade, são os dois, né? Ah, que bonitinho. É. Status, casado, meu amor, casado. E nosso cachorro, né, gente? Claro. Eu não abro mão do meu cachorro, de jeito nenhum. A Simone Simaria, né? Era a Simone Simaria que tinha aqui pra geladeira? Era. Por causa de ontem do negócio do show, que não atendeu os fãs. Ah, sim. Elas tinham que ir pra geladeira. Mas tinha alguém que eu falei e não botei na geladeira. Ajuda aí, gente. Me cobrando. Sabe quem já tá há algum tempo pra ir? Um homem que já faz um tempinho que deveria entrar na geladeira. Que foi o Daniel que entrou no Big Brother, que também chamou o Felipe Prior de retardado. Que a gente falou do Pyong, tudo que ele aprontou na festa, e não colocamos o Pyong na geladeira. Então vamos colocar hoje. Bora. Simone e Simaria e o Pyong. Não é Big Brother, mano, me tem geladeira, querido. Vou te colocar na geladeira. Então tá, bota os dois. Todo mundo lá. Área. Pyong, Daniel e Marmita. Ótimo, lotamos essa geladeira. Fica gastando energia e não põe ninguém na geladeira pra congelar? Exatamente. Não pode deixar muito tempo aberto. E o sacanagem nada, você que provoca, vai congelar. Agora, o tapete vermelho pra Glória, você faz aí, a gente coloca já, porque merece de verdade. Tem novidades também que a gente vai contar, mas daqui a pouquinho, né, nossa homenagem aí ao Ricardo Boechat. Hoje, um ano né? Da perda do Ricardo Boechat, um dos maiores jornalistas do nosso país. E, gente, em um ano, nada foi esclarecido em relação ao acidente de helicóptero que o matou. É uma coisa louca, né? Verdade. O ano do incêndio dos meninos lá no Flamengo, nada também. Então, esse país, às vezes, dá um desgosto, né? Não é o que a gente sonha para o nosso lindo Brasil, não. Mas olha aqui, agora vou fazer um intervalinho, já a gente volta lá. Bochicha de Vladimir Alves, prontinho para casar. Casamento. Diga. Olha, quem entrou no grupo? Boa tarde, grupo. Boa tarde, grupo. Boa tarde. Sônia Abrão entrou no grupo aqui, né? Olha só, Sônia Abrão, @ Vladimir Alves, me segue lá no Instagram e obuchicho.com.br. Lá tem tudo sobre a vida dos famosos também. Saiu alguém do grupo. Saiu? Quem? Saiu. Quem? Não sei quem. Quem saiu? Sei lá, tô inventando. Olha aqui, deixa antes do Vlad falar da tapete vermelho para Glória Pires, né? Pela cena que a gente falou ontem e na correria. Ontem estava um dia que se apaga do calendário, né? É gravíssimo. Envolvendo um cantor sertanejo. É verdade, senhor Abrão. Inclusive, recebi agora mesmo um comunicado com informações do boletim médico do estado de saúde gravíssimo desse cantor. O que aconteceu? No último final de semana, olha só, esse carro em chamas. Meu Deus. Foi de onde o cantor foi retirado inconsciente. Ah, o cantor sertanejo. Cantor Henrique, que faz dupla com o Neto. É. E aí, neste final de semana, ele estava com um carro, o carro dele colidiu com uma picape no bairro Santa Prata, em Santa Fé do Sul, aqui no interior do estado de São Paulo. O carro pegou fogo. Meu Deus. Um carro da Polícia Militar encontrou o veículo em chamas e retirou o Henrique inconsciente do carro.
Aí o SAMU o transportou até a UPA, unidade de pronto atendimento. Uhum, tá. E de lá ele foi transferido para uma casa de saúde, onde segue internado. Então, as informações que saíram são as seguintes. Ele foi diagnosticado com trauma de face e múltiplas escoriações. E aí o novo comunicado traz a seguinte informação. Informamos que Henrique, da dupla com o Neto, tem se mantido estável após cirurgia. Sangramento e pressão intracraniana estão absolutamente controladas. No entanto, eles relembram aqui o acidente que diz o seguinte, ó. O cantor se envolveu no acidente no último dia 8, em Santa Fé do Sul, interior de São Paulo. Tá. Henrique sofreu traumatismo craniano e teve de se submeter a uma cirurgia. Com relação ao estado de saúde dele, foram essas múltiplas escoriações e mais o traumatismo craniano, né? Então, talvez ele não tenha ainda chegado... Ainda nesse boletim, não tem nenhuma informação... Não fala nada em termos de queimadura, porque a gente olhando, é puro fogo. O carro virou um forno, né? Exato. E aí, não tem nenhuma informação sobre queimadura, e isso é uma coisa muito decisiva, né? No balanço do estado de saúde, realmente. Então, é isso que a gente queria saber, mas infelizmente não tem no boletim médico nenhuma informação a esse respeito. Mas vamos torcer para que ele esteja bem, e mesmo que tenha sofrido, né, que não passe para nada de terceiro grau, que aí as coisas se resolvem de uma maneira mais segura de verdade. Olha esse carro, gente. Que coisa. Tá difícil de acreditar que não tem queimaduras. Não teve. Não tem queimaduras. Ele foi tirado do carro antes de pegar fogo totalmente. O resgate foi bem rápido, né? Nossa, o resgate foi muito rápido, parabéns. É. Realmente. Quem começou o atendimento foi um carro da Polícia Militar. Uhum. E aí o carro da Polícia Militar conseguiu retirá-lo. O carro não estava completamente. Carro pegou fogo totalmente. Incendiado e pegou fogo depois. Ah, meu Deus, que ele se recupere logo mesmo, né? Nossa. Bom, já está sabendo aqui o Thiago Rocha, o Lobianco tem mais coisas para contar pra gente. Você sabe que tem uma pessoa que você conhece muito bem? Eu? E que arrumou 5 crianças pra cuidar? Não, menina. Não. Sônia, arrumou 5 crianças. E tem uma cantora que revelou se ela já fez ou não sexo num lugar inusitado. Ah. Felipe. Bom, voltando aqui. Tinha ficado a história de alguém que eu conheço que adotou 5 crianças. É, arrumou 5 crianças para cuidar. É bichinho de estimação. Não. É criança de verdade? Não, menina. Não. Absolutamente não. Diga. Uma pessoa saiu daqui de São Paulo, da capital, foi para um sítio de 1.200 metros quadrados em Itapecerica da Serra. E lá deu de cara com 5 crianças para cuidar. Sério? Não, conta logo, vai. Vai ser uma vida pacata. Imagino, claro. No sítio, claro. Uhum. Só que essa pessoa vai ter que dar conta de 5 crianças. Tá bom. Ai, neném. E mais, como se não bastasse, vai chegar lá no local e vai ter aulas de dança. Será que ele é pé de valsa? É reality isso? É reality, mas é vida real. Ah, tá. Rafael Ilha, no Troca de Esposas. É nessa semana. E por que sim? Amanhã, inclusive, ele vai pra outra casa, né? Sim. Troca de Esposas. Sim. Ele vai ficar com a Aline esposa. Ficou aqui em São Paulo, aqui em São Paulo. O Rafael vai ficar na casa da Soraya. Ela é funcionária pública, tem 33 anos. E o João... vai ficar com a Aline. Mas eles têm a idade meio parecida. O Rafael tem 46, o João tem 49. Sim. A Aline tem 35 e a Soraya tem 33. Uhum. E o mais curioso nessa história toda é que o João Miranda, ele é empresário, ele vai ajudar a cuidar da Laurinha, filha do Rafael, com a Aline. E você sabe que nessa história toda, durante as gravações, esse empresário descobriu que ele precisa cuidar melhor da família... Ai, vendo como o Rafael e a Laurinha e a Aline vivem, diz o seguinte, segundo a informação lá da Record TV, que essa família vai descobrir que o marido precisa participar mais do dia a dia do sítio e ajudar a mulher nas tarefas de casa, que é funcionária pública. Aprendeu com o Rafa? Vai aprender com o Rafa nessa história? Chegaram lá botando moral.
Vou falar uma coisa pra vocês que ninguém sabe. Ah, ela. Por isso. Bafões de Sônia Abrão. Vai. Mas eu vou contar. Vai todo mundo aqui. Assim, a Laurinha, ela é fogo, ela é muito esperta, ela é muito esperta. Inteligente. Ela é geminiana, né? Ela é geminiana, né, Felipe? Aí acho que o seu João emagreceu 5 quilos. Quem? Não, o seu João. Teve uma hora nessa temporada de gravação. Que ela não queria mais ser o João dentro de casa. E ela mandou ele embora da casa dela. Olha. Você sai daqui já. Foi só o que ela falou. Olha. Então, olha a saia justa que o seu João teve que enfrentar. Então, realmente, muito complicado. Claro, ela quer o pai dela de volta, né? O cara tá lá dentro da casa dela. Vai embora, você pode sair da minha... Mas ela falou assim, você pode sair da minha casa agora, com 4 anos de idade. Ela vai fazer 5 Boninho mais. Saiu do grupo. Ela expulsou ela o cara. Daqui uns tempos ela dirige o Big Brother. Olha, com mais pulso ali com esse povo, realmente. Mas foi muito engraçado. Não sei se vai pro ar, gente. Não sei, mas realmente ela fez isso. E a criança é espontânea, né? Ela queria, né? Sai, eu quero meu pai de volta. Ela tá cansada de gravação do seu João. Eu não queria saber de nada. Tipo assim, eu não quero isso. Quero meu pai. Quero meu pai, pronto. Foi muito engraçado esse tipo de coisa. Vamos ver aí o que vai pro ar. Mas o que eu tô sabendo é que esse episódio, todos, aliás, que foram gravados, né? Estão muito legais. Estão, né? Muito legais. Então, é uma temporada boa, realmente. O pessoal da edição, tá, inclusive, disse que esse do Rafael foi, se não o melhor... Um dos melhores dessa temporada. Sim, é verdade. Eles estão é bem se a animados. Gente fala, vocês acham que a gente tá puxando sardinha pro nosso lado, mas não é. O do Rafa. Basta assistir, depois fala pra gente. Pronto, basta olha assistir. Olha ele, a Aline aí, né? Tá aí. Muito então, legal. Então a família que ele vai, muito são legal. 5 E ó, eu vou falar outra coisa que é o seguinte, ele vai para um outro reality da Record. Ah, ele vai. Não posso, nem eu sei direito qual é, porque ele nem me contou com medo de eu ser bocuda. Mas ele vai. E, Rafael, então, eu tenho que te contar outra coisa. Devolve minha camisa, que essas camisas quem usa sou eu. Ele tá indo muito bem, né, meu? Ele tá indo muito bem. Claro. Que foi? Ele tá indo muito bem, o Rafa. Eu acho que em todas as fases. Eu gosto muito dele, como da Aline também. E eu acho que ele tá indo muito bem nas participações. Sim. Não, e a Aline é legal, ela encara numa boa essas coisas, né? Olha que você tem uma pessoa, né? Um outro homem dentro da sua casa é complicado. E ela lidou muito bem com a situação, assim. Eles renderam bastante. Vocês vão ver. Vão conferir direitinho. Como a gente tá falando de Record, antes do Tá Sabendo aqui que tem notícias, e você completou? Completei. É isso aí. Amanhã eu troco de esposa. O Bianco tem coisas para falar a respeito da emissora da Barra Funda. E são coisas interessantes, né, Luiz? No começo do mês, a Record ela anunciou algumas mudanças na grade de programação. Se eu não me engano, o Vlad já adiantou também algumas mudanças. Queriam ter... No domingo. Isso, no domingo, né? Eu até deixei por último aqui o domingo, que eu tinha quase certeza que você tinha já comentado. Mas é o seguinte, novo cenário para Hoje em Dia, que vão fazer com o César Filho, Ana Rick, Matiane Pinheiro e a Renata Alves. Tá, pelos 15 anos. Pelos 15 anos. Estreou na segunda-feira. Estreou segunda-feira, né? A estreia do... Você tá vilhado. Eu tava vilhado. Eu também não gostei desse cenário novo. É mesmo? Ficou com cara de telejornal e perdeu aquela cara de revista eletrônica matinal. Tá. E uma outra coisa, a Record tá apostando muito em cenários que dá batimento. Cenários que ele reflete a luz. Uhum. Então você vê todos os refletores, eles estão com um novo... Alguém que está assinando lá, está assinando com... Manda embora. Não, mas aparece todos os refletores do estúdio no chão. Refletinho, assim, ó. Muito brilho. Não é legal, pois muito não é brilho bonito. No chão. Ah, isso. Não, parece que, eu não vi parece ainda. Que tá tudo calma, tudo. Calma, eu não, não vi é ótimo. Olha, Sônia. Mas vocês têm, olha, Record, tem que falar com o Thiago. Pode falar de cenário. Iluminação com o Thiago. Iluminação e ele não deixa rebater nada no chão. Não pode. Não pode. Tá sabendo? É um ser de luz que está aqui do nosso lado, entendeu? E também não pode pôr taco na parede. Taco é no chão. A passaceira. Que taco. Então assiste, amiguinho. Depois você critica. Ver. Isso. Próximo. Eu que dou tijolada, né? Eu que dou tijolada, né? Tá bom. Ok. É que ele acabou de falar. Então assiste. Vai ver os tacos. Bom, vai ter a estreia do... Comandado pela Ana Hickman. Quer voltar pro Rio, né?
Você quer falar lá do seu cantinho sossegado, né? Tá bom. Vai ter a estreia dia 14, que é anunciado do programa também no comando Ana Hickman, Celso Camuro, Reality Hair, que vai ser competição de cabelos. Né? Que legal. E já a Record, nesse comunicado, confirmou que vão ter novas edições da Fazenda, o Canta Comigo Team, que já entrou em fase de seleção e estreia para o segundo semestre. Tá. Tem mais coisas. Posso falar? Pode falar. Outro reality que foi confirmado é a Ilha. Vai ser um reality que 13 celebridades vão ficar confinadas por 3 meses numa ilha com prêmio de R$500 mil. R$500 mil por 3 meses? É pouco. 13 celebridades confinadas numa ilha. É pouco. Pra ficar 3 meses numa ilha? Minha agência é 0127, dígito 6, a conta 053, tá bom. Milhão, é pouco. 3 meses. Bianco, pois você parou então, em ilha. Agora você falando assim que é um valor pouco, eu também lembrei na época da Globo, do reality do No Limite, que eles iam pro deserto, eu não sei como vai ser a ilha, mas se for aquele sacrifício, é pouco mesmo. Comia um olho mesmo. De cabra. Era horrível aquilo, né? Grilo, era uma coisa horrorosa. E aí anunciaram mudanças também no jornalismo. Vai entrar o Em Nome da Justiça, Já estreou. E a segunda temporada do Aeroporto Área Restrita. O César já estreou também. Já estreou, não. Já começou novamente, né? É, vai ser só aeroporto. É mais legal mesmo, né? Porque Área Restrita. Vai ter um aporte grande de investimentos que eles anunciaram para o Balanço Geral da manhã, o Balanço Geral aqui de SP, o Cidade Alerta Nacional e uma reformulação no Jornal da Record e o Fala Brasil, que também vão levar novos cenários. E aí, tá com muita luz? Não, eles tudo igual. Parece que todo mundo gosta de muito verniz e esquece que tem a luz. E aí rebate luz no verniz, plim, todo mundo vê. Não gosta de ninguém brilhando, né? Não gosta, nem o chão. Ele não gosta. O que, que foi, marmita? Tá cheio de técnico, marmita, tá falando. Ué, mas se ele tivesse percebido, não tinha colocado. Deixa eu mandar um beijo pra dona Cecília, que não é a minha mãe, é aqui da Lapa, não é? E tá sempre conferindo o nosso programa. Beijo, viu, dona Cecília? De todos nós, é nóis, aqui, tá certo? Bafão! Chegou de novo, né? Opa, 16h15, olha só. E uma cantora... Ela assumiu que ela não quer. Será que ela fez ou não sexo num lugar inusitado? 4h15 da tarde. Vamos ver o que será que ela fez, aí. Joãozinho? Ô maluquete, de quem você é, Tietê? Eu sou Tietê da Ivete. Ô maluquete, lá em cima quem é Tietê? Vai, Brasil! Olha só o que aconteceu com Ivete Sangalo, quando ela fez uma live. Ela entrou numa live conversando com os fãs, enfim, e ela recebeu a seguinte pergunta: Você já fez sexo no trio do elétrico? Ela vive no trio. Sexo explícito, então, né? No camarim. Tem camarim. Porque o trio, você desce, aí tem banheiro, tem suíte. Não, tem que fazer suíte, em cima do trio. Aí em cima do trio também. É um vídeo, isso? Então vamos ver o vídeo aí, vamos lá. Carnaval, né? Ivete Sangalo. Esse é o camarim. Não precisa nem ser no camarim pra beijar. Ivete Sangalo deixou claro que nunca fez sexo dentro do trio, nem no trio, mas que já beijou muito na boca. Porque você achou que ela ia falar mesmo. Que essa ela fez? Eu acho que ela pensou muito pra falar. E fez caras de boca. Eu acho que sim. Os entendedores entenderão. Eles falam assim. Mas o pessoal queixou muito que a gente não mostrou. A Ivete,
ao lado do marido e das gêmeas, não é? E mais um filho, claro, que as meninas fizeram aniversário, completaram 2 anos. Olha aí, olha que linda essa foto. O filho dela tem mais cabelo com essa idade do que eu tive a minha vida toda até agora, senhora Branca. Tá com inveja. Olha o tamanho do cabelo do Marcelinho. Gente, ele é a cara da Ivete, ele nessa versão masculina e infantil. E as gêmeas são umas graças mesmo, né? Olha, gente, 2 aninhos, o tempo realmente bate asas. É uma loucura. Parabéns aí pra elas, viu? Bom, já Kleber Bambam compra carrão de 800 mil reais, ganhando dinheiro. Isso, 800 mil. Não consigo comprar de 10 reais. O que foi? Ah, sim, é verdade. A gente falou da criança com premonição, né? Da gravidez da mãe. A gente volta a falar disso já. Mas Ah, é verdade, mamita. O batizado dos trigêmeos do Marcelo de Nóbrega. Muito legal. E, ó, você vai falar do Gustavo Lima e vai falar do Galvão Bueno. E tem novidade pros dois e rolo do lado do Gustavo Lima. Não rolo? É possível. Rolo? Mas é o embaixador, teu amigo. Tem rolo e eu vou contar. Bom, contando aqui pra nossa roda da fofoca, faltou a gente falar o quê, hein? Antônio Fagundes revela a paixão por meias malucas. Coloco e dou uma risadinha. Ué. Ah, são aquelas meias com... O Felipe usava muito. Eu uso, né? Bastante. Você usa ainda? Uso. Tá. É que hoje eu tô sem meia, lógico, mas assim... Ele gosta. Quiser dar um presente pro Fagundes? Eu acho maravilhoso essas meias divertidas, ó. Ah lá, é verdade, eu adoro. Eu adoro. Gosto, acho muito legal. Ele falou, ó, quiser dar um presente pra ele legal, meia divertida, ele curte muito. Essa é bem legal. Sabe como que eu gosto? Eu gosto de sair com essas meias divertidas e colocar aqueles chinelos de borracha, sabe? Aí já exagerou. Não, mas depende do look. Aí vai pro Fashion Week, né? Coloca, Sabe, dá pra colocar com aquelas meias de dedo, porque tem meia de pé, de dedinho. Eu ganhei um monte. Eu gosto muito, eu acho muito legal. Ganhei do Rafa também. Ah, só mais uma coisa do Rafael Ilha que eu vou contar pra vocês. É que amanhã ele vai estar no Ministério da Cidadania cantando o hino nacional. Ele foi convidado especialmente para isso, até com direito ao almoço com o presidente da República. Uau! Rafael! Olha aqui, a gente tinha outra coisa para falar, você que tá sabendo. Ah, Sônia Abrão, o rolo de Gustavo Lima, vamos contar essa história? É a história do quê? Porque ontem a gente não contou uma parte. Dos direitos autorais? Agora ele se pronunciou e veio. Ah, tá. Porque assim, veio o compositor, falou assim... Faz um resumo. Faz um resumo. 20 milha, né? 20 milhões. É. Gustavo Lima chegou, fez a música. Quer dizer, o compositor foi lá, fez a música. Meu amigo embaixador. Meu amigo embaixador que me recebe no camarim. Mas na casa dele. Ainda não foi convidado. Mas vai. E aí o que aconteceu? Ele reivindicou 50% da música e a história foi parar em 20 milhões de reais. Isso o compositor está pedindo. Mas agora o Gustavo Lima, através da sua assessoria de imprensa, se manifestou e falou que a parceria musical que eles fizeram, esse processo já foi sentenciado, Sônia Abrão. Ou seja, agora a gente tem a outra parte, é mais um problema que está rolando na justiça, vai passar por mais um bocado de tempo e tudo que for acontecendo, evidentemente, que a gente fala aqui na Tarde é Sua. E daqui a pouquinho tem notícias sobre Galvão Bueno. E também tem mais buchicho e também tem mais Lobiango aqui com a gente lá do Carioca, da Tarde é Sua, em pessoa, hoje aqui no estúdio. Olha aqui, vamos assistir primeiro o batizado dos trigêmeos do Marcelo de Nóbrega, o diretor de A Praça é Nossa, e o Carlos Alberto, dono do Banco da Praça, foi padrinho de um dos bebês. Vamos ver agora. Tá aí, olha só que momento importante, né? Esse é o batismo do José. Estão vendo aí. Olha o Padre Antônio Maria. É o Padre Antônio Maria que fez o batizado. O José foi o que ficou internadinho no final ou foi o outro? Foi o Murilo, acho. Murilo, né? Se não me engano, foi o Murilo. Esse foi o último. Cadê? A ele, o Murilo e o José. É. Saudade do Padre Antônio Maria. Esse tempo que ele não vem aqui, né? Oh, que lindo. Que lindo. É, não. Eu te batizo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
amém. Que lindo amém. Isso, né? Arrepia mesmo. Muito legal, né, Luviana? Muito bonito. Acho lindo. Olha aí, foto depois. Família reunida, os bebês no colo. Muito legal. Olha lá, os padrinhos, o Carlos Alberto e a Renata, né? Muito legal também. Deve ser uma injeção de felicidade, né? Que vem três de uma vez só, não tem como mudar tudo. De madrugada é uma felicidade. Tira essa parte, tira essa parte. As três não dormem, a festa. Vocês querem mamar o mesmo tempo, né? Eu tô com a visão do vovô, do avô, né? Pro avô é sempre mais feliz. Mas, assim, eles estão crescendo super, né? Robustos, fortinhos, saudáveis. É muito lindo de ver. Porque a gente sabe que não foi fácil, né? Principalmente para a mamãe, foram momentos difíceis que ela passou e tudo vale a pena realmente, porque não tem preço essa felicidade, de verdade. Você gastou tanta água desse jeito, é para economizar, padre. É uma gotinha para cada, não precisa acreditar bem tudo isso. Já imaginou se a moda pega todo mundo com trigêmeos para batizar? Batizar vai água, né? Vai água, realmente. Ah, já água e pia batismal. Muito legal, muito legal. O que que você tem falar do Galvão Bueno. Ô, Sônia, tem essa história. Aliás, antes quero te convidar pra entrar lá no meu Instagram, @ThiagoRochaBR, Thiago com TH, porque eu coloquei lá, o bicho também tá pegando o Big Brother, e tem um participante do programa que gosta muito de um ator pornô, e aí fez uma homenagem pro filho. Quando o filho nasceu, colocou o nome do filho do ator pornô. É do Big Brother 20, tá? Não é do passado, tá? É isso. Mas o nome é bonito, pelo menos? O nome? É o nome do ator pornô, não é? É o nome do ator... Que é, não, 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 não pode falar. Não, não vou falar. É segredo nosso. Ok. Tá lá no meu Instagram. Então vamos contar a história da menininha... Do Galvão Bueno. Do Galvão Bueno primeiro, depois da menininha que previu a gravidez da mãe. Fala. Ó, do Galvão Bueno, a história é a seguinte. Porque muita gente fala assim, ah, gostaria de conhecer aquele artista, e eu nunca consigo encontrar. Como vai acontecer isso? Já a gente fala da história da premonição da garotinha. E vocês sabem, tem Neymar, né? Careca, hein? O que foi? Neymar careca, né? Neymar careca, premonição de criança, mais algum bochicho aí? E tem o transtorno na vida dos famosos ontem por conta da chuva aqui em São Paulo. Silveirinha? Tem tudo. Silveirinha ficou ilhado? Ilhado. Silveirinha ficou ilhado. Alguém saiu do grupo? Ah, um monte de gente perdeu o carro. Bom, olha, mas... meu Deus. Uma famosa que não sabia que estava grávida, viajou, começou a sentir enjoos. E aí, quando ela voltou para casa, disse que a filha cochichou no ouvido dela, falou, mamãe, tá vindo uma criança por aí. Que maravilha. Olha que legal. Titi descobriu, né, por outros canais aí espirituais, que a mãe estava grávida. Coisa, né? Eu acredito. A criança coloca o ouvido no chão, ou a cabecinha no chão, a criança tá chamando o outro. Vocês sabiam? Não. Ah, mas quando fica, se curva e encosta a cabeça no chão. Isso. Vai o bebezão. Aprendam. Olha o bebezão. É esse jeito aí, tá, vem chamando, os três de uma vez, né? Quem tá chamando o outro, sabia? Vem tá chamando. Não, mas isso no interior fala muito. Mas já tinha ouvido falar disso? Pra mim isso era parada de Angola na capoeira. Agora já fica só fazer pra chamar. Já tem uma faixa. É muito bom. Concordão. Olha aqui, Alessandro Lobianco tem uma notícia também que, nossa, a hora que eu vi, falei, que é isso? É uma notícia bombástica mesmo. Como as coisas estão, hein? E envolvendo participante do Big Brother, que agora passa oficialmente a ser investigado dentro da casa por um inquérito. É mesmo? E eu tô falando do Pyong, que tá sendo agora... Olha como a situação do Pyong virou total, né? Entra de como vencedor. Entra como aí vencedor ele... e de repente vai virar caixa de polícia também, meu Deus. É. Bom, olha, deixa eu falar de uma coisa bem legal que vai acontecer. É amanhã, né, que vai ter realmente, amanhã, o show do Léo Von, que é o filho do nosso querido Rony Von. Eu vou. E da Kika, você vai, eu né? Vou. Eu também eu quero também. Ir, vamos. Também quero eu ir. Eu vou, Kika. Tá? Às 9 da noite, no Paris 6 Burlesque, localizado na Rua Augusta, do 2809, Cerqueira César, aqui em São Paulo. Então, olha, gente, já falei pra vocês,
esse menino canta muito. É lindo ouvir ele cantar. Então vai lá, vai pro Paris 6 amanhã, 21h, lá na Rua Augusta, e você vai ver a apresentação muito especial do Léo Von. E claro que você vai ver o Ronivon também, vai ver a Kika também, vai ver todos nós também. E pronto. E até viu? Porque o Ricardo Bonadio também estará lá, e o Ricardo, a gente sabe que não coloca o Rick. É mesmo? Ele não coloca a mão em quem não tem sucesso, né? Que é um grande produtor musical. Eu sei o que ele fez pela carreira do meu primo, do Chorão. Mãos de ouro. Então o Rick é que tá produzindo tudo. Então vale muito a pena, gente. Muito legal. O Xixo ainda, vamos, Bafão lá, ainda. Ah, tem, lógico, então, tem tá. Mar careca, né? Mas só tem o Xixo. Conta o que aconteceu ontem aqui em São Paulo por conta das fortes chuvas, alagamento. E os famosos também tiveram seu dia de enfrentar o transporte público, porque não tinha como sair. Você não gosta de inferno? Você não viu falando isso? Pronto. O que acontece? O Luiz Megali, da Ban, ele, o que aconteceu com ele? O apresentador teve o carro... Perdeu o carro. Perdeu o carro. Retrou. Começou a entrar. E outros famosos também tiveram problemas. Celso Zucatelli e Ticiane Pinheiro precisaram carregar o bilhete único. E de metrô. Você tinha falado isso foram ontem, lá, né? Olha lá, eles pegaram o metrô da linha amarela. O pessoal tá falando que quer ver os dois na linha vermelha, 6 da tarde. Isso, claro. Barra Corinthians e Itaquera, Barra Funda. Ontem não tava muito diferente, não. E nem uma linha. Tava tudo super lotado. Tava uma loucura. Olha lá, eles mesmo. Na fila do bilhete único. É, fazer o quê? O Thiago Rocha também. Cadê sua foto? Também. No metrô Tatuapé? Tá o Thiago no metrô Tatuapé, tá senão ele não chegava ontem aqui. Linha vermelha, mano. Não é com essas linhas. Não, no creme de avelã. Não vem. E a Renata Alves, que também o carro dela parou. Gente, entrou água no motor, o carro dela não saía do lugar. Ela e o filho, o Diego. Olha o Thiago no metrô, na estação Tatuapé do metrô. O Lobianco não tirou foto dele ilhado em cima de que ponto você estava, você sabe, eu, pelo eu menos. Eu sei que eu estava na marginal. Próximo a um viaduto, mas eu estava a 2 quilômetros. Fácil! Eu estava a 2 quilômetros da rodoviária, vendo pelo Waze. É, vendo pelo Waze e 2 quilômetros da rodoviária. Porque ele levou 10 horas para chegar, né, para andar esses 2 quilômetros, vocês terem uma ideia. Marginal Tietê, ontem era pior ainda. Né? E o Caco Siocler também teve problemas, né? Teve? Teve problemas também por conta da chuva, ele teve que sair andando 10 quilômetros andando no meio de lama, água, mas da deixou chuva. O carro, abandonou também? Ele estava de busão, Sônia. Ah, de busão tá, também. E era a melhor coisa, desce e se manda. O ônibus não é meu, mas é igual o Fabiano. O ônibus não é meu mesmo, é da aviação Sbrum. São Paulo, se descesse, não ia saber pra onde ir, imagina ele no Rio, né? Falei, pronto, eu tava pensando assim, menino. Eles devem estar achando que eu não quero ir pro programa. Ó, o Lobianco estava aí, gente. Aí, exatamente. Completamente ilhado. E eu tava assim, olha, eu vou mandar a localização. Aí eu mandava, faltando 2 quilômetros. Depois de 3 horas, vou mandar a localização. Eu falei, eles vão achar que eu tô mentindo, que a localização não muda. Não sai do lugar. E tá o tempo todo. E o apresentador da TV Cultura, que apresentou o de galocha. Apresentou de galocha. Poxa, o telejornal, gente, não teve outro jeito. Só chegou no estúdio porque foi de trator, porque não tinha o estúdio mesmo do jornal, foi um estúdio improvisado. O estúdio do jornal mesmo se perdeu tudo na lama, no meio da lama, olha. Infelizmente... Passou e a gente espera que não se repita, né? Daqui a 37 anos, como foi o caso, né? 37 anos sem uma inundação como essa, um dilúvio como teve em São Paulo. Quase 40 anos. Mas olha, acharam que não choveu tanto. Acharam no aeroporto. De verdade? Tô te falando, no Campo de Marte apareceu um bagre. Mas no Campo de Marte, eu só pensei no comandante Hamilton. Falei, meu Deus. Apareceu um bagre lá, entendeu? O cara tá andando, o bagre tá atrás dele. Mas virou, eu não achei que choveu tanto assim. Não, choveu, mas não choveu. Olha lá, não choveu nada, ó. Não, mas nada, não foi chuva torrencial. Ah, não. Onde você tava, Felipe? Posso saber? Tava preso. Felipe! Oi, Deus. Não choveu nada, viu, gente? Isso daí é a superprodução da Rede Globo, que vai fazer uma ele tava em casa bonitinho, fechadinho, seguro.
né, com o Zé, e depois que tudo passou, ele levou o Lobianco para comer sanduíche no bar do Estadão, não foi? O Bruno Tálamo. Então não foi você, mas você perdeu essa. Olha aqui, gente, tem bafão Neymar careca. Neymar careca, olha só, vamos outro. Neymar. Mas antes disso, ô Joãozinho, mas antes disso, ó, você me segue aí, Felipe H. Campos. Amo você, povo do Instagram. E antes disso, me segue lá, Felipe H. Campos. Tá. E no canal do YouTube também, Felipe Campos Oficial. Neymar careca. Depois de tantos anos, né? Porque Neymar, lá atrás, quando ele começou, enfim, o Neymar, ele foi careca, né? Ele já era carequinha, enfim. Ele ia ficar de qualquer maneira, com tudo que ele faz com o cabelo. De repente, ele resolveu aparecer e surgir carequérrimo, carequíssimo, como vocês queiram falar. E olha só, desse jeito. Aí lá no passado também, quer ver? Vamos ver se eles têm no passado. Lá no passado ele também careca, olha. E tem uma que ele tá com a camiseta do Brasil também, olha. Também lá no começo, ah, né? Acho que é como ele fica careca. Melhor. Ele melhor faz tanta palhaçada com esse cabelo. Aí é o Barcelona? Barcelona, é. Tá barrigudo. Essa camisa Neymar, é do Barcelona, né? Realmente. Ó, eu tenho minhas dúvidas se ele não fez um negócio chamado transplante. Por quê? É mesmo? O pai dele não é, cara. Então, mas sempre raspa, né? Geralmente, quando você faz o transplante capilar, você raspa, porque você mas tem... Mas ele tava jogando. Como ele? Não tem como. Ele não, jogou todos esses dias. Pode, não tem problema. Você... Pode, né? Você faz no outro dia, você vai jogar. Eu tava precisando, tava. Ah, Sônia, pelo stick puxa que ele faz não, no cabelo. É, ele faz uma barbaridade. Se ele eu não, não tô raspasse, falando que ele fez. Ele ia ficar careca, né? Daqui um tempo e assim, ele só antecipou o futuro, como você falou, é, né, Lobianco? Ele antecipou mesmo. Ele é a cara da irmã sem unha, né? Do quê? A irmã dele, aquele estilo. Ele tem a cara da irmã sem unha. Olha, deixa a Rafa em paz. Num bom momento. A cara da irmã mas sem unha. Mas ele tá bonitinho, gostei. Achei que ficou bem legal. Aquele cabelo cor-de-rosa tava um ó, né? Tava cabelo feio. Cor-de-rosa só gostei Flu-flee. Da Flu-flee. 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 Ah, por falar em Xuxa, Sônia Abrão. Só uma correção ontem. Eu falei da Xuxa por conta do cabelo rosa. É, ela gravou aqui em São Paulo, no estúdio Veracruz. Não foi no Rio de Janeiro, foi aqui em São Paulo. Eu confundi as cidades. Realmente. Mas só corrigindo aqui, Flu-flee. Ela gravou no Rio de Janeiro, que deu Flu-flee. Aquela confusão, atrasou horas e horas lá. Tá. O The Four. E só para dar uma informação para vocês, que a gente abordou aqui o caso da Marina Miranda, essa grande artista, comediante, naquele apartamento cheio de lixo, né? Sendo isolada do mundo pelas filhas, a outra filha aí jogada na rua com câncer, passando necessidade, essa coisa toda. Hoje está tendo a audiência que vai decidir o futuro de Marina Miranda. Hoje é que vai saber se ela fica... Não é? Ou da maneira que está, ou se ela vai ser retirada para algum lugar onde ela tenha melhores condições de viver. Está tá nas mãos da justiça, a audiência está acontecendo no Rio de Janeiro. E amanhã o Lobianco traz informações para a gente, sim. Né, Lobianco, de como é que se resolveu essa situação. Tá certo? Bom, alguém mais vai falar alguma coisa? E eu torço pela segunda opção. Qual delas? Ah, é, o Marmita que é a Fontenelle pelada. Eu não claro. Vi essa foto. Você não viu? Vamos lá, não. Você vai ficar de boca aberta com esse ensaio. Mas...
Quando você vai ver, tem só uma tiara. Ou não vê, né? Você não vê, né? Você olha, a tiara caiu. Tá certo. Aliás, olha, fez tanto sucesso a Débora Seco prateada no baile da Vogue que a Graciane Barbosa resolveu ficar dourada. Mas na mesma Mas não linha, tem tinta ali. Esquema. Como não tem vai tinta? Faltar tinta. Pra... É. Não. Ah, vai faltar. E vai com rolinho. Cadê as fotos? Tem fotos principalmente da na parte de trás. Pra vai... cobrir aquele criado mudo ali, ó. Dourada, tá vendo? É um outro estilo. É um dourado quebrado, né? Rachado. Parece que ela levou um tombo. Ah, não faltou tinta, você vê que tem uns espaços. Mas que tá não... na cara que ela se inspirou na Débora, né? Não. Depois da Freddie Mercury prateada, vem a dourada. Foi na foi, Débora, não foi? Com toda certeza. Você acha? Tá aí. Não, ah, eu foi. Acho. É muito na sequência, foi. Pelo amor de Deus, gente. É logo depois. Oh, não. Não. Para. Ó, quê? Não gostei. Não? Não gostou? Não gostei. Olha, mas vocês não gostam de nada também? A Débora tava linda, sim, vocês eu gosto, não gostaram? Eu acho assim, assim, legal, enfim, tá. Mas a mais original, realmente, desse baile da Vogue, mais uma vez, foi a Sabrina Sato. Com toda certeza. Assim, mas ela não tava com o corpo foi. Pintado. Não, eu sei, mas corpo pintado... Não, mas ela foi aquele... Foi a que mais impactou. Foi aquele desbunde que vocês viram ali. É o lustre do Copacabana. Foi uma homenagem ao lustre do Copacabana. Então, assim, eu acho legal, enfim, mas isso não é nada original, né? Você não vê nada dessa pintura. Parece aquele bombom. Papel de ovo de embrulhado. Não, aquele... Parece fio da empresa de telefonia. É, o fio da empresa. Parece que nem a capinha do bombom. Botaram. Escuta, onde você tá vilhado? Você não viu a Débora prateada? Foi não, aí. Eu vi então, a Débora prateada. Põe a Débora prateada e a Graciane dourada. Põe aí pra gente ver. A pergunta que não quer calar. Quem merece o troféu? A Débora, a Débora prateada a Débora. Ou a Graciane dourada? A Débora. Cadê a Débora? Gostei mais da Débora. Oh, tá aí. A Débora não. Deixa mais gente, a de corpo inteiro. Vai, ninguém tá querendo ver o braço dela. Ah lá. Ah lá. Aí sabe, sim. Tá. Tá elegante. Eu achei que ela tava linda. Tá elegantérrima, tá bonito, o cabelo tá bonito, ontem bem eles só feito. Detonaram aqui. Não, quem detonou? Não. Este aqui, aquele ali. A textura não gostei. E o outro ilhado não viu. Ó, tá bonito, tá elegante, ela tem como segurar uma onda como essa, porque ela tem carão, ela sabe fazer. Olha só. Aí ela tá com um brinco bacana, você vê que os acessórios estão legais. Então existe um contexto, o cabelo vermelho, então existe um contexto que realmente... faz com que as coisas aconteçam e conspiram a favor. Da textura. Não, eu gostei, eu achei legal. Sabe Débora, cal? A Débora pega aquela bisnaga e pinga? Dessa. Você compra a bisnaguinha, pinga duas gotas no cal. A Débora Seco, não, a Débora Seco ficou bem interessante. Ficou bem interessante. Olha, gente... Mesmo eu achando que a Sabrina Sato arrasou. Sim, mas não, ela ficou bem interessante aqui, também. Mostramos o vídeo, fizeram tudo, sei que não tava. E, inclusive, você sabe que a Sabrina tá sendo detonada pela socialite do Rio, as artistas cariocas, né? Inveja, né, Sônia Abrão? Só pode. Falando, sabe o quê? Ah. Que ela tinha que ter ido mais comportada, porque também é uma acabou. Festa de família. Ah, eu falei, gente, ela tava tão a festa... indecorosa. Olha isso, gente, tá maravilhoso. Ela não é, imagina. Isso, maravilhoso. Arte. Olha aqui, é o Pikachu com lustre, olha lá. Não é, não é. Isso é lindo, lindo. Isso é moda de verdade. Isso é quando você consegue realmente incorporar moda em alguém. É inveja de uma mãe de família poderosa, é né? Essa pode, realmente. Então, vamos começar pelo Ilhado Mora aqui. Arroba Ilhado.com. Vamos lá. Eu tô no Instagram, no arroba Alessandro Lobianco, no Twitter, no Alessandro LB. E queria deixar rapidinho um beijo especial. Pra Elô. Quem quiser puxar a hashtag Elô Bianco, pode puxar. Elô, olha, hashtag muito especial, né? Vamos lá, Vladimir. Vamos lá. Arroba Vladimir Alves no Twitter e no Instagram e omuxixo.com.br. Maravilhoso. O outro ilhado aí. Felipe H. Campos é o meu Instagram, Felipe H. Campos, um beijo pra vocês e sempre com os bafões aqui na Tarde Sul. É isso aí, Thiago Rocha, metrô viário. Arroba Thiago Rocha, BR, Thiago com TH, eu te espero lá. E qual é o seu Instagram, Sônia Abrão? Arroba Sônia Abrão, meu Instagram e meu Twitter. Quem quiser seguir a Sônia, o carro preto tá saindo agora aqui da televisão, ela tá indo pra casa dela. Bom, olha, os Instagrams dos repórteres, não, Cintia Lima TS e Bruno Tálamo também. Beijo, gente, tchau.